correu, levantou a mão pra fora, toma! Gilmar bateu roupa santa por ali, Vitor! É Fernando Maradona, pode bater, rasteirinho! Bateu roupa, goleirão Mauro! Olha o Rodriguinho, ajeitou o Romário por baixo da bola! Olha o Tezinho, ganhou o espaço, pode bater curto pro gol final! Recebia mais atrás, o Tufluco! Vamos lá! Perdeu grande oportunidade, vai bater agora! Para surpreender o Gilmar, tá muito difícil! Busca o Baranes com a Polilton primeiro! Vai levando na grande área, olha o Baranes, vai levando o passe! Por tudo o gol de Tezinho, tem esquerdo na bola! Ali vai, cruzamento é bom, na boca do gol, subiu de cabeça, olha a bola, limpa na boca do gol, olha o gol, já bateu, afasta a bola do goleirão, boa defesa do goleiro, lenta a devolução, Romário, campanha, vai Romário, penetrou na grande área, pode bater, quase bateu no Gandula, em gol do Juca, de demora, pode bater, olha o Beto, rasteirinho, tentou surpreender o goleirão Mauro, a bola é boa, vai levar o perigo impedido! Romário! Esse passe banana, fez o domínio desse campeão do Fernando, boa bola! Olha a mecânica, penetração foi feita, olha o cruzamento na ponta do gol, Rodriguinho bateu! Romário! Impedido! Rodriguinho perdeu o gol feito, poderia ter batido de primeira! É grande, tá firme! Bota Pix e fecha a marcação, tá firme, fosse do primeiro! Olha o Tchumbo, vai bater, pé direito, arrumou o Mauro, dobra, bateu, Mauro, na virada, o Palmeiras de novo, joga, Mauro de novo perdeu, grande chance de abrir o marcador, avançou do Tatão, junta, levanta o segundo, do segundo, nem puxando, já com o perigo. O campo foi, bola, bola, é ele, Rodriguinho, marcador, joga, bota, pega o gol. Castantinha, Gilmar, goleirão com pontos, caiu. Boa defesa do goleiro Tremista. Talvez a notificação do goleiro. Ele foi o número 19. Salva aí o gol. Para o gol. Rodrigo. Gol. Da Petrônica. Colocando praticamente um radical na classificação do Rodrigo, o marcador sobre o nome. Aos 25 do segundo tempo, continuou a rede do goleirão Gilmar, surpreendendo a defensiva da equipe do Grêmio. Aos 1 a 0, Rodriguinho, cabeça número 9, é o Paramecânica, com o ponto 90 contra 1 Paramecânica, Rony, 0 para o Grêmio. Mauro Grêmio chegou com bola! Gol! O Grêmio entrou no jogo! Golas do cruzamento! Ele mandou a cabeça na bola pro fundo das redes de Mauro, passando o empate do Ravelli Júnior, respondeu à altura. Douglas empatando o jogo do Ravelli Júnior. Agora o placar do Ravelli bota para a mecânica. Também para o Grêmio Olímpico. E coloca o fogo no jogo. Agora a equipe da mecânica do Grêmio tem que agora dois para se praticar. É isso, Eduardo. Sobre o gol da mecânica Vôlei, ele com vários de gol, pelo seu 14º gol, Rodrigo. E o gol em seguida já o empate do Douglas. O Grêmio não vale. Vai bater pra bola na mecânica! É, Vitor, deu dois ou não? Tanto não, tanto. O Marquinhos vai levantar da boca do gol, bola boa, trabalhou a bola discretamente aqui para fazer o gol. 27 minutos de bola rolando, Marquinho. Grande ganha, bateu, Gilmar, bateu roupa. Marquinho, levantamento a bom, sumiu de cabeça da linha, veio passear. Olha o Romário, pode bater, perdeu o conceito. Vem Marcelinho. A abertura é boa, subiu o goleirão. No chute do Danilo Bola, passou por cima do gol, foi embora. Fábio Campos. A bola é boa. Ninguém aqui dentro da grande área, Romário. Tem que esperar para chegar. Pode bater pro gol.
Medalha! Acusamos da mesa o número de ponto, fazendo o segundo, aqui, empenhando o marcador, ou na linha da mesa 16, quebrou, né? 16, 18, quase igual. Passa o segundo, classificação estabelecida da defesa do ano, portanto, grande finalista do campeonato amador 2011. Sinta na mecânica onde consegue a frente com a classificação da equipe verde, empurrando, comemorando 20 papos. Classificação estabelecida da equipe do Grêmio. Havia perdido no último jogo por 2-1. Jogo de mata-mata nas quartas de final do Bequeira, nas duas partidas. 2-1 na primeira, 2-1 para o Bequeira, nos dois jogos. Grande finalista do campeonato amador 2011. Fim de papo aqui no Novelli, com imagens de Douglas Alves, transmissão de Paulo Moura. Análise de Eduardo Barbosa. Até a próxima, internautas do Projeto Bola Rolando. Tchau, tchau. Estamos aqui com o análise de destaques da Letânica Gol. Ele que fez o lançamento para o segundo gol da Letânica nesse segundo jogo. Eu queria, Romário, que você falasse um pouquinho do jogo que aconteceu agora há pouco. Aproveitar para dar os parabéns para o orientador, para o Romário, que fez um excelente jogo, um excelente partido. E também quero saber de você o que você espera para o próximo jogo, para ser o finalista junto com vocês. Você é campeão e tem que escolher o seu. Eu vou parar para o jogador para o jogo, está tudo bem. Parabéns, Romário, mais uma vez. Muito obrigado por ter.